seu nome? Meu nome é Mafalda Teotto, Theotto. Parece japonês Teotto, mas é italiano. Nome artístico? Heloísa Mafalda sem H. Achei que deu sorte. Quero saber alguma coisa sobre sua origem, seus ancestrais, sua família. Sou neta de italiano. Meus avós eram imigrantes italianos pobres. Meu pai era autodidata, muito inteligente, muito tudo. Minha mãe, dona de casa. E eu acho que essa minha veia artística foi um pouco, muito do meu pai, um pouquinho da minha mãe, porque naquela época tinha só o cinema em Jundiaí. Minha mãe só podia ir ao cinema com os filhos. Eu ia ao cinema desde 4 anos de idade e me lembro de filmes que eu assistia quando tinha 5, 4 anos de idade. Eu era tão dramática que nos filmes dramáticos eu chorava tanto que uma vez precisou acender a luz e pedir para eu me retirar porque eu estava atrapalhando a exibição. E eu tenho muito do meu pai que gostava de ler muito, era um andarilho, eu também sou, e gosto de ler demais, e sou muito curiosa, quero saber tudo. E essa sou eu. Nome dos seus pais. Domenico, Teotto Domenico, Domingos Teotto, meu pai. E a minha mãe, graças a Deus, ela não está ouvindo, que ela já se foi. Bertolina Alves Teotto. Mas ela era conhecida por Nina. Nem ela se lembrava mais que ela era Bertolina. Se chamasse Bertolina, ela não respondia. E tinha 3 irmãos, um mais velho que eu, um ano, que era locutor famoso, Oliveira Neto, em São Paulo. Disque jockey, uma irmã mais moça e um outro irmão, 13 anos mais moço que eu, que morreu cedo com 21 anos aqui no Rio de Janeiro. Local e data do seu nascimento. Jundiaí, no dia, depois eu pergunto, 18 de setembro de 24. Estou com 74 anos. 18 de setembro, quem mais nasceu 18 de setembro? Ingrid Bergman. E Greta Garbo. E eu. E a televisão brasileira. E a televisão brasileira? Nasceu quando? 18 de setembro? 18 de setembro de 1950. Quero que você fale um pouco sobre a sua infância. Ah, eu tive uma infância maravilhosa. Mas depois, agora, depois de velha, sabe aquela música Eu Era Feliz e Não Sabia? Eu era infeliz e não sabia. Porque eu era tão, uma pessoa tão alegre, tão feliz, que depois de adulta e tal, pensando problemas assim meio domésticos, particulares, eu disse, tá aí, eu podia ter tudo para ser, eu tinha tudo para ser infeliz, e eu era tão feliz, porque eu era muito magrinha, aí eu tinha assim uns 13 anos, uns 12 anos, e uma vizinha falou para minha mãe, bota essas crianças num clube e tal, uma vizinha alemã, Elsa Wigert. E então, botaram num clube lá. 3 meses depois eu ganhava medalha em natação. Quase participei da Olimpíada de 1936, aquela que o Hitler se retirou, porque o Jesse Owens, negro, ganhou tudo quanto era prova. Eu ia tomar parte naquela Olimpíada. Mas para isso tinha que morar em São Paulo, capital, para treinar. E meu pai não deixou, e assim eu deixei de ser campeã de natação internacional, quem sabe, né? E virei atriz. Em que ano a família foi para São Paulo, capital? Bom, acho que 1940, 39, por aí. Você, seu pai, sua mãe. Não, meus pais foi aí que se separaram. Minha mãe pegou os 4 filhos e foi para São Paulo, onde ela tinha irmãos e o pai ainda, meu avô querido, cabelinho branco, que eu adorava passar o cabelo branco, mão no cabelo branco dele. E meu pai tomou outro rumo. E nós fomos para São Paulo. Aí meu irmão já foi trabalhar como locutor na rádio Difusora, era Tupi Difusora. E foi como locutor e depois eu fui trabalhar de costureira na rua José Paulino. Tenho muito orgulho disso. Aliás, eu adoro trabalhar, qualquer coisa. Mesmo fazer comida, que eu não sou muito boa. E então eu me irrito porque eu quero fazer umas coisas bacanas e não sai. Você Mas se aí. lembra qual foi o seu primeiro salário?
Não, de costureira não me lembro, também foi pouco tempo. E logo eu fui trabalhar no escritório da difusora, onde meu irmão era locutor. Este salário eu me lembro, era 350 dinheiros, que eu não sei que dinheiro que era naquela época. Você se lembra o que, que você fez com o seu primeiro 350 dinheiros? Dei tudo para minha mãe. Eu dava tudo para minha mãe. Eu sempre fui uma pessoa muito certinha, você sabia? Tanto que a minha chefe, Alice Waldfogel, que eu amo, ela uma vez me arranjou um aumento para mim e disse assim: não fala nada na sua casa, fica com esse dinheiro. Disse: ah, não, eu dou tudo para minha mãe. Eu dava tudo para minha mãe. Com quantos anos você começou a trabalhar no escritório da Tupi Difusora? Em 1943. Eu me lembro que eu sabia escrever a máquina, porque meu pai tinha em Jundiaí, tinha uma serraria, tinha uma fábrica de tecidos e tal, e o escritório era em casa. Então, eu batia muito a máquina, reinava e eu sabia escrever a máquina. E mais para trabalhar, precisava trabalhar, né? Porque meu pai, minha mãe estava lá sozinha com 4 filhos, o meu irmão só que era locutor e trabalhava, eu tinha que trabalhar. Então, eu cheguei para a Alice para trabalhar no escritório. Sabe bater a máquina? Sei, sim, senhora. Sabe trabalhar com cadeco? Nunca tinha ouvido falar nisso. Sei, sim, senhora. Tudo que ela perguntava, eu dizia que sabia. E ela adorava meu irmão. E depois ela disse: eu vi logo que você não sabia fazer nada. Mas foi assim. Ela era chefe do departamento comercial da Tupi Difusora, duas estações de rádio. Televisão não existia ainda. E fazia uns 5 anos que ela não tirava férias, porque não tinha quem a substituísse. 3 meses depois ela tirou férias e eu fiquei substituindo a dona Alice Waldfogel, que foi muito importante na minha vida. Me ensinou muita coisa da vida, de profissão. Foi muito importante para mim. Era uma alemã muito certinha. Era uma alemã muito certinha, que morava ali perto, no Sumaré, perto da própria emissora. E aí eu morava em Santana, que tinha que atravessar São Paulo em peso para ir em casa almoçar. Então ela arrumou para eu almoçar na casa onde ela morava, que era a casa dos... Eram pessoas importantes alemãs, e era na época da guerra. E eu passei a almoçar lá, então a gente almoçava, depois ficava batendo papo, conversando. Acabei contando a minha vida, e meus pais tinham separado, e foi muito importante na minha vida. E eu gostei muito de uma coisa que eu fiz depois de muito tempo. Isso eu trabalhava lá no escritório, né? Aí correu toda a minha vida. Quando estou um dia sentada, não sei, a gente de vez em quando vem umas coisas na cabeça sem razão nenhuma. Eu moro na Lagoa, no Jardim Botânico. E lembrei como Alice foi importante na minha vida. E vi aquela paisagem linda, aquele Morro do Corcovado, aquele lugar tão bonito, eu morando, lembrando de quando eu cheguei em São Paulo, que não tinha nem onde morar, não sabia como ia ser a vida. E agora eu estava ali tão bem instalada com o meu trabalho, graças a Deus. E aí escrevi uma carta para Alice, que fazia muito tempo que eu tinha perdido contato com ela, nem sabia se ela trabalhava ainda lá na Tupi e tal, mas eu mandei uma carta. Logo depois, porque todo ano no Natal a gente mandava cartão uma para a outra, mas ultimamente ela não tinha mandado. Aí veio uma resposta da filha dela, dizendo que a mãe, depois de uns 3 meses que recebeu minha carta, morreu, era bem mais velha que eu. Ai, eu disse que não ia chorar. E embaixo do travesseiro estava a carta que eu mandei. Na carta eu dizia, eu agradecia a ela, dizia da importância que ela teve na minha vida. E agradecendo a ela. Foi tão bom. Eu acho que às vezes a gente precisa dizer para as pessoas como elas foram importantes para nós. Porque se nós vencemos na vida, vencemos aos pouquinhos, né? A gente vai crescendo, crescendo como uma plantinha. E nesse trajeto de crescer, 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 quantas pessoas são importantes, não é? Nesse nosso crescimento. Graças a Deus eu lembrei de escrever para ela um pouco antes dela morrer. Como é que foi o seu primeiro contato com a arte? O primeiro era quando meu pai me levava na serraria, no barbeiro em Jundiaí, e dizia: dança, eu dançava. Nunca tinha aprendido nada. Dançava, eu saracoteava, canta, eu cantava, tudo que mandava fazer, eu fazia. Mas aí também no colégio, eu fim de ano era eu que fazia discurso, eu que fazia aquelas pecinhas de fim de ano, mas nunca pensei em ser atriz na vida. Mas, de repente, começou a participar do Rádio Teatro em São Paulo. Não, mas de repentemente, quando eu trabalhava lá no escritório de São Paulo, o meu irmão veio para
Tupi-Tamoio, daqui do Rio de Janeiro. A Tamoio ia começar a incrementar mais o radioteatro e tal, e trouxe uma turma de o Dias Gomes, que veio escrever novela e tal, e o meu irmão, que era locutor e que veio também trabalhar. Aí veio minha mãe e veio a família inteira. Vim eu e os três irmãos. Mas eu vim para trabalhar no escritório. Mas como eu era tão, tão necessária lá em São Paulo, eu demorei para vir e quando cheguei já tinha outra pessoa no lugar, no escritório. Aí o Carlos Rizzini, irmão do Chico Rizzini, que era diretor-geral lá de São Paulo, isso era emissoras associadas do Chateaubriand. O Carlos Rizzini disse assim para o meu irmão, fala para fazer um teste de radioteatro se ela entrar, tá empregada. Eu fiz um teste de radioteatro, 3 meses depois, o Dias escrevia novela para eu estrelar. Começou já com a estrela brilhante. Sabe o que eu acho? Aconteceu a mesma coisa quando eu fiz a segunda peça de teatro, que eu só fiz 2 vezes. Eu acho que como eu nunca tive intenção de ser atriz, eu acho que tem muito mais valor quem sempre quis ser atriz e batalhou para ser atriz, entende? Fez curso, foi fazer teste. Eu não tinha intenção de ser atriz, então para mim era uma brincadeira. Era mais lúdico, era mais diversão. E justamente por isso que dava certo. Porque eu não ficava tão tensa, tão cobrando, tão esperando tanto da coisa. Eu fazia como eu fazia quando ia recitar no barbeiro lá junto com meu pai. Então dava certo, porque eu tenho temperamento alegre e tenho ouvido, sei lá. Então eu comecei já fazendo programa de rádio, fazia caipirinha, fazia tudo. Só não fazia a mocinha. Porque eu sempre tive voz muito grave, então eu fazia sempre a outra, a vamp, como se dizia, a dama galã, como se dizia naquela época. Então eu fazia tudo. Fazia engraçado, dramático, caipira, italianado, eu fazia tudo. Era um divertimento para mim. E aí ficou, foi mais fácil. Quanto tempo na Rádio Tamoio? Aí eu trabalhei, não sei, acho que uns 3 anos, quando inauguraram a televisão no Brasil, lá em São Paulo. Depois de uns anos de São Paulo, foi que inauguraram no Rio de Janeiro. Depois de um ano? De um ano, então. Aí depois de um ano, ou de... Não, depois de um ano não. Já era inaugurada lá uns 3 anos. Aí eu fiz o teste para Rádio Teatro com Rodolfo Maia, grande ator das Mãos de Eurídice e tal. E ele tinha ido para São Paulo na Rádio Nacional e TV Paulista, que eu tenho foto aí até de uma peça com a câmera escrito TV Paulista. Então lá era Rádio Nacional e TV Paulista. Ele foi ser diretor lá de rádio de teatro e da televisão. Precisaram de uma atriz lá e ele indicou meu nome. E eu fui para lá. Foi quando eu fui para São Paulo. Já existia a televisão Tupi, eu fui para a Rádio Paulista, que era na Avenida Paulista, esquina com Consolação, quase. Que eu tenho até uma coisa engraçada para contar. Essa gente que faz televisão hoje era muito mais trabalhoso, mais sacrificado a televisão antigamente. A televisão paulista era num prédio de 3 andares, um barracão, na Avenida Paulista, quase esquina com Consolação. E a TV Paulista era muito pretensiosa, nós fazíamos, porque não tinha autor de televisão. Então a gente fazia teatro aos sábados, mas fazia adaptação de filmes, dos filmes famosos. Então nós fazíamos filmes que foram grandes sucessos num prédio de 3 andares, que era um barracão embaixo, não tinha elevador. Então eu fiz o Morro dos Ventos Uivantes, a Cat, fiz uma cena lá embaixo, ao vivo, no térreo, no barracão, aí subindo pela escada, tirando a roupa, porque embaixo tinha um camisolão, que a peça é de época, né? O filme, o livro. Então, pela escada, subindo a escada, 2 andares, subi até o segundo, onde tinha o cenário da morte da Cat, que era a última cena. E eu fui tirando a roupa pela escada e cheguei. Ainda bem que para morrer ela tinha que estar arfante. Eu também estava arfante e acabamos a cena lá em cima. Era assim televisão quando começou. Então eu fui lá para São Paulo, foi quando começou. Trabalhei lá em São Paulo na televisão. Mas antes, em 49,
foi que inaugurou a televisão no Rio de Janeiro. Agora, essa foi a primeira experiência do equipamento. Teste. É, do equipamento, porque depois, em 53, parece que começou realmente a transmissão de Tupi, televisão Tupi daqui do Rio. E eu que fui a primeira que apareci também, que eu apresentava Quatro Asas de um Coringa, que era um conjunto musical famoso da época, e eu fazia a locução também do programa, não sei o que lá, da Roça, que era com o Mazzaropi, e uma vez eu fiz a mulher dele também. Foi a primeira vez como atriz, né? Atriz de vídeo, que eu era radioatriz. Foi a primeira vez, eu fiz a mulher do Mazzaropi. Logo depois, o Rodolfo Maier, que era diretor em São Paulo, me buscou, me tirou aqui do Rio e me levou para São Paulo. Foi aí que começou a minha vida como teleatriz. Como é que era o ambiente de trabalho nessa época? Aí era tão bom. Sabe, porque era menor. Não é que agora seja ruim, não é isso. É que agora é tão grande, são tantas pessoas. Era uma família, sabe? O Avancini de calça curta, o Miele de calça curta, sabe? Era uma família, era muito divertido. O Regis Cardoso, que chamava contra-regra antigamente, hoje assistente de estúdio, diretor de estúdio, um negócio importante. Ele era fantástico, porque era ao vivo. Eram 2 horas ao vivo. Então você fazia televisão, a transmissão acabava às 11 horas da noite. Você só podia, tinha programa até 11, depois acabava a televisão. Aí a gente ia ensaiar o teatro que ia fazer no sábado. Eu trabalhava, eu fazia, quase todos os sábados fazia a peça, que eram geralmente peças de filmes, né? Trabalhosos, importantes, que eu fazia o papel principal sempre. E durante a semana eu fazia os quadros humorísticos, eu fiz Praça da Alegria, que já era daquela época, e tinha também o Aloysio Silva Araújo, que escrevia também os quadros da Praça da Alegria. Eu era muito magrinha, pesava 45 quilos, então eu fazia um quadro chamado Dona Lona, Lona de Tona Lona, de Morta de Fome. E fazia muito sucesso. Eu era eu só, o Manuel de Nóbrega, apresentando e eu fazendo o personagem. Que também tem uma coisa engraçada, que aí eu engravidei do meu segundo filho, engordei. Não podia mais fazer a Dona Lona morta de fome. Então foi quando entrou a Zilda Cardoso fazendo o meu papel. Tem até um recorte aí onde ela diz isso. Entrei substituindo Heloísa Mafalda. Então Vamos eu falar um fazia. pouco a respeito das amizades que você fez em São Paulo e nessa época no Rio. Olha, as amizades em São Paulo são amizades que até hoje, até depois da morte, como muitas já se foram, Lucy Meirelles, Flora Geni, Dionísio Azevedo, muitos meus amigos, a Lourdes Rocha também. Era muito bom, a gente conserva essa amizade até hoje com Yara Lins, com Vida Alves, Lia, que quase não encontro, mas a amizade é sempre a mesma. Era muito bom. E eu aí, bom, aí já dou um pulo quando a Globo comprou o Canal 5. A Globo comprou o Canal 5, reuniu todo mundo no auditório, de máquina, de ator, de tudo, e ele disse uma coisa que já me ganhou de cara. Ele falou, se apresentou, falou dos planos, blá, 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 e depois disse assim: eu quero que vocês continuem trabalhando com esse espírito de amador que vocês têm. E aí que eu acho que é o segredo, é trabalhar com esse espírito de amador que eu tinha, aquela coisa que não era, até que não levava muito a sério, no bom sentido. E o não levar muito a sério é que dava certo, entendeu? Era uma coisa gostosa, uma coisa prazerosa. Era uma família brincando de fazer um teatrinho em casa. Era muito bom, era muito bom. Quando pegou fogo, você sabe que pegou fogo, né? Por isso que eu estou aqui no Rio de Janeiro. Vim provisoriamente, há 25 anos estou aqui provisoriamente. Mas quando pegou fogo, eu morava perto de onde pegou fogo, foi uma tristeza. Eu estava fazendo uma novela chamada Cabana do Pai Tomás. Aquele filme. Então, tinha roupas enormes, muito bem feitas, roupas de época, peruca. Nessa época aí já tinha tudo isso, porque já era da Globo. Porque quando não era da Globo, antes, quando começou, as roupas eram da gente, tudo era da gente.
até maquiagem. Tinha uma maquiadora que fazia num lugarzinho. Era aquela coisa mesmo, bem, bem iniciante. Antes de você falar do incêndio e dessa mudança, me fale da maquiagem. Porque você fazia papel de jovem, mas fazia também papel de velha. Como era? Eu fazia tudo, né? Eu fazia programa humorístico durante a semana. Eu apresentava esses programas de culinária, de livro, de tudo. Eu era locutora, eu também apresentava. E a sábado eu fazia as grandes peças, né? Então, por exemplo, eu fazia mocinha de idade, né? E fazia velha, fazia muito velha. Tem muitas fotos que eu trouxe aqui, muito velha. E adorava fazer velha. E como agora, é que era a maquiagem para a velha? Agora que eu tenho cabelo branco, graças a Deus assumi, é difícil a gente assumir cabelo branco, mas é tão bom depois que você tem a coragem de assumir. Agora que eu assumi, eu me lembro que a gente passava no Guete. Sabe no Guete passar ali para... Fazendo promoção aqui no Guete. No sapato? Ah, para tirar depois, minha filha, era um drama. Quase saiu o cabelo. Saiu o cabelo junto. E era tudo assim, muito... Não é essa mordomia que existia agora, essa facilidade. Mas era tão bom. E tinha coisas muito engraçadas também, né? Aquelas coisas aconteciam porque era ao vivo, né? Vocês estão cansadas de ouvir, mas eu vou falar daquela coisa, por exemplo, quando entra um ladrão na casa. É um filme famoso também, Horas de Desespero, que eu fiz com Valdir Guedes, Regis Cardoso e tal. Entra um ladrão na casa e deixa vocês como reféns presos lá dentro, nós lá. E aí vem um cara, vou te matar, vou te matar! E o contra-rega lá atrás é que batia com uma madeira noutra madeira, fazia um barulho, que era o barulho do tiro. Vou te matar e não saiu o tiro. Vou te matar e lá não saiu o tiro. Aí o ator, ao vivo, ia fazer o quê? Aí ele disse assim, não, é que vai ser com a faca. E fingiu que tirou uma faca e quando deu a facada, saiu o tiro. E quando morria então, era muito engraçado. Geralmente, final do filme, qualquer coisa, era morte, né? Muitas vezes tinha morte. Não existia, vocês que sabem o que é isso, não existia o zoom para fazer close. Porque naquela época era bom, o câmera que seguia a gente. Porque agora a câmera fica paradinho, sentado às vezes, sentado, olhando lá, apertando o botãozinho, virando lente, sei lá o quê. Né? E a gente que tem que estar milimetricamente no lugar onde marcado. Naquela época, não. Você tinha até liberdade na hora, você resolvia fazer uma coisa, como eu resolvi, porque a minha peruca, que não era nem peruca, eram umas coisas horríveis da casa que alugava para carnaval, aquelas coisas, casa teatral. Então eu estava com uma peruca e tal, e o ator me abraçava, eu não podia me mexer, porque se abraçasse saía o cabelo aqui. Outra vez a barriga caía, porque não tinha essa barriga agora de espuma, que era uma beleza, além de parecer... Não cai, mas aquela não parecia, ficava uns montes assim e ainda caía. Aí uma vez eu estava de pé e era só dois, era uma peça de dois, uma peça de 2 horas com 2 personagens. E eu, quando eu vi que a câmera era aquela que estava acesa, então eu percebi que estava nu, rapaz, eu fiz sinal para esta, vou sentar. E acabei as 2 horas sentada, se eu levantasse a barriga caía. Agora morte, por exemplo. Então morte. Eu tinha uma peça famosa lá, que eu caía morta no chão, no final. E o grande final, né? A música e tal. Era maravilhoso. E nas condições que nós fazíamos, agora eu vejo coisas e eu digo, grande coisa, nós fizemos tudo isso sem tudo isso que vocês têm aí de equipamento. Então morria. Morri. Tinha duas frases assim, que tinha marcado. Fica. Por quê? Você morria, entrava a música no estúdio do final da peça, né? Você, de olho fechado, morta, você não sabia quando tinha terminado de focalizar você. Então, a câmera dizia, fica. Livre, livre. E quando era para ficar ainda fingindo que estava morta, ele dizia, fica. A gente ficava lá. Mas, uma vez, eu morri e o câmera foi com o zoom, que era a câmera até a minha cara, né? Quando ficou na minha cara, a ex-mulher do Walter Jorge Durst, Bárbara Fazio, que era uma italianona linda, de 2 metros de altura, e eu uma 45 quilos e assim, pequenininha, morta no chão, quando ela vai se levantar, a câmera estava na minha cara.
Mas ela, para se levantar, ela apoiou todo o peso dela na minha barriga. E aí eu fiz, ah! E dei de cara com a câmera aberta, que eu morri de novo. Ia fazer o quê? Era ao vivo. Era muito divertido. Quero que você me fale a respeito do seu teste na Globo. Ah, o meu teste na Globo, que não foi teste, né? Porque eu já era atriz lá, fazia esses grandes, eu estrelava tudo quanto era teatro aos sábados. E era grande atriz dramática, muito mais dramática. Humor eu fazia durante a semana nos programas humorísticos, mas das peças era grande atriz dramática. Quando a Globo comprou a TV Paulista, que não era mais TV Paulista, essa altura já era Organização Vitor Costa, ele fez uma reunião, como eu disse, e até disse que era para nós continuarmos trabalhando com espírito de amadores. Achei tão bacana e já me ganhou nessa hora. O Boni. O Boni, o meu querido Boni. E queria fazer um teste com nós, atores de lado de São Paulo, porque ele não conhecia. Porque era assim, não existia videotape naquela época. Nós não conhecíamos ninguém do Rio e gente do Rio não conhecia de lá. Então foi o senhor Graça fazer teste conosco. Eu era uma da primeira linha que tinha permanecido na Rádio Nacional, que pertencia à TV, né? As outras pessoas se sentiram assim, Mafalda, você acha? Nós vamos fazer teste agora? Porque eram todos atores, primeiro, segundo escalão, sei lá o quê, mas eram todos atores. Você que é do primeiro, você tem que dizer não. Eu falei, por quê? Eu acho que está certo, ele não sabe se eu sou boa atriz ou não sou, se você é. Tem que fazer um teste para eles saberem. Ah, mas eu acho desaforo. Não, vamos fazer teste. E aí nós combinamos. Eu, como sou... nunca fiz escola de arte dramática, porque quando começou a televisão não existia escola de arte dramática. Eu não conhecia testes para teatro, que hoje toda tem escola, faz teste, faz método, não sei o quê. Não existia. Então eu disse assim, nós vamos fazer. Aí ele chegou e disse assim, olha, é uma sessão, o Graça. É uma cena assim. Tem um casal dentro de casa, são amantes, aí bate na porta e é o marido que abre a porta, não sei o que, não sei o que. A cena é essa. Vocês têm que improvisar isso sem palavras, com números. Como com números? Em vez de dizer eu estou com medo, você diz 1, 2, 3, 4, 5. Ah, tá bom. E aí eu fui e combinei com eles. E o que nós fizemos? Nós fizemos 3 vezes com números, mas nós fizemos, por exemplo, para vocês entenderem direito, vou fazer, eu sou uma atriz, não perco a chance. Bate na porta. 1, 2, 3, 4, 5! É como se o homem estivesse dizendo, abre essa porta! Tá vendo? É o som, é a inflexão. E aí lá dentro, 6, 7, 8, meu marido. 9, 10, 11, calma. Sabe? Era só com números. E nós fizemos com números. A cena, depois nós fizemos a mesma cena com números, sotaque de caipira paulista, e depois fizemos com sotaque de italiano, e aí disse assim, não, tudo bem, tudo bem, tudo bem, que nós fizemos com número, que já era difícil, mas com sotaques, e pronto, não precisou fazer mais teste nenhum. Quero saber sua grande carreira na TV Globo. Bom, aí nós estávamos fazendo teatro lá, os grandes teatros lá, quando pegou fogo, no prédio todo e tal, na mesma noite que pegou fogo também na TV Record e tal. E eu morava perto, porque eu tinha 2 filhos pequenos, e eu morava pertinho para poder dar tempo, era ao vivo. Então eu fazia um programa ao vivo, tinha meia hora, eu ia para casa para ver se deram remédio para o filho, voltava. E eu fui a primeira a chegar naquela coisa triste de ver aquele prédio inteirinho pegando fogo, com aquelas roupas maravilhosas de época da Cabana do Pai Tomás, que nós estávamos fazendo a novela. Aí pegou fogo. Pegou fogo e chegaram já os diretores de lá mesmo, de São Paulo, e olha, provisoriamente vocês vão continuar fazendo a novela no Rio de Janeiro. Na segunda-feira, nós já viemos para o Rio de Janeiro. Eu me lembro bem que viemos juntas, Raquel Martins, Norá Fontes, mãe do Regis Cardoso, eu, e viemos provisoriamente, dormimos na sala do Boni, do Walter Clark, num sofá vermelho de veludo que tinha lá,
porque era época de temporada de turismo, não houve tempo de arranjar hotel, acomodação para todo mundo. E ficamos aí para ficar provisoriamente até construir novos estúdios lá, que não foram construídos nunca, e que nós passamos a morar no Rio de Janeiro e estamos aqui, graças a Deus, nessa cidade maravilhosa. Mas eu logo me mudei de mala e cuia e filho e tudo para cá, então estou aqui até hoje. Novelas que você fez aqui no Rio de Janeiro? Pois é, aí a primeira novela que eu fiz para a Globo, estou eu lá fazendo rádio, né? Porque a televisão tinha acabado lá em São Paulo, tinha acabado a televisão, tinha fechado, tinha todo mundo ido para Excélsior, que começou a TV Excélsior, mas eu continuei lá na TV Paulinha, Organização Vitor Costa, que agora era a Globo. Eu continuei fazendo rádio e um programa por semana chamado Intimidade com Walter Forster, Lia de Aguiar, Daniel Guimarães e eu. Fazia só um programa de televisão que tinha lá nessa altura. Aí a Globo comprou, nós começamos a fazer novela lá. Então a primeira novela das 7 horas aqui, em 68, eu fiz. Foi aquela que disseram assim, tem uma mulher lá, qualquer uma atriz lá para fazer 5 capítulos, a mãe da mocinha? É um papel pequenininho, fala pouco, 5 capítulos. Tem alguém lá para fazer? Tem. Era a primeira novela das 7 horas daqui, da Globo, mas aqui não tinha estúdio suficiente para mais uma novela ainda. Como lá tinham nossos estúdios fechados, ainda não tinha pegado fogo, estou voltando um pouquinho. Tinha fechado lá, esta foi ao contrário, foram os cariocas que foram lá para fazer a primeira novela das 7 horas. E eu então fui chamada pelo Rodolfo Maier, meu descobridor, e comecei a fazer A Mãe da Mocinha, que era uma velha italiana. Eu até me lembro tão bem, não vou dizer o nome do diretor que era, mas estava escrito em italiano, tinha coisas em italiano, o personagem era italiano. E eu fazia muito bem, fazia teatros inteiros no sábado, com sotaque italiano, com aquele víciozinho assim. E eu comecei a fazer e ele disse assim, não. Aí já era gravado. Não faz assim não, não faz italiano que carioca não leva a sério o programa com esse sotaque. Porque aqui só tinha programa humorístico quando se fazia italiano. Eu disse, mas isso é italiano. E bati pé e fiz do meu jeito. Ganhei todos os prêmios daquele ano, que tinha muitos prêmios aqui no Rio de Janeiro. Tinha do Chacrinho, Velho Guerreiro, todas as revistas, todos os jornais. E a Globo tinha o Oscar da televisão, que se chamava Gato de Ouro, que eu ganhei com essa primeira novela das 7 horas. Depois nós estávamos fazendo Cabana do Pai Tomás, quando pegou fogo no prédio lá em São Paulo, e nós viemos provisoriamente para cá. Daí eu fiz Próxima Atração, fiz tanta novela aqui. Vamos lembrar os nomes. Eu cheguei a fazer 2 novelas no mesmo dia. A última cena de uma novela de manhã e a primeira cena da próxima novela à tarde. Completamente diferentes os papéis, os personagens. Eu trabalhava demais. Trabalhei demais. Agora eu estou querendo maneirar um pouquinho. Nome da primeira novela? A Grande Mentira. Olha, era uma novela que fez tanto sucesso, eu não sabia, entendeu? Eu lá, preocupada, sozinha, com 2 filhos para criar e tal. Eu não sabia do meu sucesso aqui. Não sabia não, também não me dei conta. Mas eu sei que depois de muitos anos já trabalhando aqui, eu fui para Portugal fazer não sei o quê. Estava lá na casa do embaixador Dário. Eles estavam recebendo uns diplomatas, umas pessoas lá da França. E eles falaram, lembro muito de você, da novela A Grande Mentira, que você fazia, Dona Elvira, uma velha italiana. Anos depois. Fez um sucesso que só vendo. Aí depois foi a Cabana do Pai Tomás. Depois foi a Próxima Atração, foi tanta novela que eu não me lembro. Tanta novela, meu Deus do céu. Vamos lembrar alguns nomes. Bom, não é pela ordem, talvez. Eu fiz Hipertensão, fiz Bandeira 2. Aí foi engraçado, porque eu só fazia papéis dramáticos. Aí me lembrei de um. Agora, pegando meus recortes, minhas revistas, meus retratos, também me lembrei. Eu fiz uma novela chamada O Grito,
do Jorge Andrade, que era um drama maravilhoso. Era um prédio onde tinha uma criança excepcional que à noite gritava demais e o prédio estava em polvorosa, querendo que botasse a criança para fora, a família para fora. A Glória Menezes era mãe, blá, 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 blá. E eu era a mulher do porteiro, uma nordestina, e o Sebastião Vasconcelos, o porteiro. E eu me lembro que, como eu era muito chorona, eu não queria, e o papel era muito dramático, eu não queria chorar, eu queria fazer diferente. Então eu imaginei assim: essas nordestinas que literalmente estão secas de tanto chorar. Então não chora mais, está seca. Então eu não queria chorar. Mas no ensaio eu chorava tanto que quando ia pro ar, quando ia gravar, porque já era gravado, o meu olho estava inchado de chorar, mas eu fazia força para não chorar. Teve uma cena maravilhosa, o script era fantástico, onde ela relembra a infância e se fazia milagre, né? Com pouca coisa se fazia milagres. Ela começa a relembrar a infância, a pobreza, a seca, o pai que queria tanto ver a chuva, não sei o quê. É uma cena tão bonita que ela começa a falar sozinha, relembrando, pensando alto. Também ganhei tudo quanto era prêmio de melhor coadjuvante. Melhor coadjuvante, que não era o papel principal. Era Bandeira 2. Eu era também a mulher do porteiro, que era o Ari Fontoura, a primeira vez que eu trabalhei com ele, mas houve tanta afinidade artística e pessoal também, que todo mundo pensa que eu já fiz umas 500 novelas com ele. Não, eu não fiz 500 vezes mulher do Ari Fontoura, mas foi a primeira. Então, eu era a mulher dele, que a única coisa que eu tinha perdido um filho pequenininho, que tinha uma foto assim no móvel, e que de vez em quando eu olhava para a foto e chorava. E ele era o porteiro que ouvia as reclamações das pessoas, tal, não sei o quê. Aí inventaram de fazer o Ari fazer um homem que fica fantasiando cenas para poder ter relação com a mulher, sabe, para sair da monotonia. Então, eu disse assim: ah, tudo bem. O Daniel, que era quem ensaiava, disse assim: ah, porque pensaram no Ari, que eles já conheciam, que era muito engraçado e tudo, não sabiam o que eu ia fazer. Mas aí nós fizemos também, ganhamos tudo quanto era prêmio. Eram cenas muito engraçadas, onde ele fingia que era um ladrão, entrava na minha casa, e aí eu fingia que estava com medo e tal, e acabava nos finalmente. E tinha uma vez que eu fazia uma prostituta na rua, com 20 perucas assim. E o camburão pegava a gente. Estou contando isso porque foi muito engraçado, que a gente ria. E o camburão pegava a gente. Mas cortava depois para pegar o camburão e ir embora. Mas nós não esquecemos de sair de dentro do camburão e ficamos lá um tempão. Você já entrou dentro de um camburão? É uma coisa horrível. Por fora é um carro normal, mas por dentro tem uma coisa que é assim, que você tem que ficar abaixado, sabe como é que é? E vai ser um forno, e aqui eu e o Ari, mas o que que nós estamos fazendo aqui? Por que que nós não saímos? E ataque de riso lá dentro. Era muito divertido. Bom, esse foi o Bandeira 2. Depois eu fiz Saramandaia, depois eu fiz Gabriela Maria Machadão, que foi muito engraçado, porque eu não me lembro se a Grande Família foi antes ou depois. Eu sei que quando eu fui convidada para fazer a Grande Família, disseram assim para mim: ai, não faça não, que está previsto para ficar 3 anos no ar. Aí depois você não consegue fazer mais personagem nenhum, porque 3 anos no ar vai ficar marcado demais. Mas eu nem liguei. Ah, vamos fazer. Era comédia? Vamos fazer. E fizemos. Foi aquele sucesso tremendo, né? A Grande Família, do Valdo Viana, do Paulo Pontes e do Armando Costa. Foi esse que eu fiz a última cena de manhã, se não me engano, e a primeira cena da Maria Machadão de tarde. E aí, ninguém lembrava mais da Nenê da Grande Família. Se lembram até hoje, mas eu quero dizer que eu fiz um personagem totalmente diferente. Raspei a sobrancelha, fiz uma sobrancelha assim, fiz uma prostituta fina, não bebia, não falava nome feio nem nada. Aí eu gostava demais, eu gosto demais de trabalhar. Aí então começaram a me dar coisa mais engraçada, por exemplo, o Astro, da Jeanette Claire, minha amiga querida, que eu nunca tinha conseguido fazer uma novela dela, porque eu estava sempre trabalhando numa outra. Aí ela exigiu que eu ficasse. Eu acabei uma novela, fiquei um tempo sem, uns dias, uma semana, para poder entrar na novela dela, que era o Astro, que eu fazia Sãozinha, papel dramático também, já começava.
Ela botando o anúncio para vender os olhos para sustentar os filhos, que ela era abandonada com 3 filhos, não sei o que, não sei o quê. Aí eu falei para o Daniel assim, Daniel, 8 meses chorando e fazendo o povo chorar, ai, vai cansar, posso dar umas pinceladinhas? Ele disse assim, pode. Eu olho, se for de mais ou de menos, eu chamo atenção. Aí eu comecei a fazer tragicômico. Personagem dramático, mas com umas coisinhas engraçadas. E foi o que eu mais gostei de fazer, essa brincadeirinha assim. Eu fiz a Pombinha do Rock Santeiro, com Ari Fontoura também, foi a segunda. E com Ari fiz a terceira, chamada O Araponga, que era para ser uma comédia. Tinha tudo para ser uma comédia bem engraçada, mas não sei lá, não acertou bem o tom, não sei. Foi o Araponga. E continuou sempre até a novela Meu Bem Querer. Aí fiz Bem Querer, fiz Por Amor agora com a Vera Holtz, que morria de dar risada. Minha vida particular estava terrível. Eu chorava, chorava lá atrás e depois ia lá e gravava. Ai, ai, porque a vida da gente, né, tem coisas. E depois veio por Meu Bem Querer. Agora eu estou de férias. Você é uma das atrizes que mais apareceram na televisão de todos os tempos? Olha, outro dia saiu numa revista aí, falando de umas atrizes que fizeram mais novelas, que apareceram mais. E não saiu meu nome. Eu tenho a impressão que não saiu meu nome. Mas é porque as outras... Quando eu comecei a fazer televisão, elas já faziam há uns 5 anos, em São Paulo, porque a TV de São Paulo começou antes da do Rio. Então, quando eu comecei, elas já tinham feito outras novelas. Então, contando, acho que empatou, mas tem impressão que o meu nome não saiu. Mas aqui no Rio de Janeiro, eu acho que... Tanto que o Paulo Gracinho, antigamente, ele dizia, a única coisa que aparece mais na Globo do que a Mafalda é o Plim Plim. Lembra que antes e depois de cada programa eu dizia Plim Plim? Então ele dizia que a única coisa que aparecia mais do que eu era o Plim Plim. Assim mesmo você teve tempo de fazer teatro? Ah, pois é. Aí eu achava, ainda acho, agora por causa do meu neto. Era só eu e meus filhos aqui, minha família toda em Jundiaí. Eu achava que para fazer teatro, eu trabalhava demais, eu trabalhava sempre. E naquela época ainda não existia regulamentação, senhora advogada. Então a gente trabalhava muitas horas, atravessava noites trabalhando e tal. E não tinha graça chegar à noite, chegar em casa, sair correndo e fazer teatro, no dia seguinte levantar e fazer. Eu achava que eu tinha que dar um pouco de presença, de assistência para os meus filhos, entende? Então eu não fazia teatro. Eu até acho que eu gosto demais de assistir, mas não fazia. Aí quando eu fazia A Grande Família, o Luiz Armando Queiroz, querido Luiz Armando Queiroz, grande ator, grande companheiro, que eu amo, ele me convenceu a fazer teatro. Então eu fiz, porque era comédia, que era engraçado. Eu fiz O Ministro e a Vedete de Feidô, e ele entrava também. E fiz Lá em Casa é Tudo Doido, do João Bittencourt, no Teatro Copacabana. Chique, ó. E depois eu fui, tenho em casa pilhas de scripts que me mandam, eu fico muito orgulhosa, muito vaidosa, mas eu digo não, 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 porque aí meus filhos começaram a ficar mais adolescentes, mais tudo, era só eu que eles tinham aqui, não podia, ia ficar sem me ver, nunca, não, então eu não faço teatro. Agora mesmo, e cinema também quase eu não faço, porque geralmente tem que ir não sei onde, e eu estou fazendo novela. Muito, eu vi os colegas que faziam, por exemplo, teatro em São Paulo e faziam novela aqui. É muito, muito, muito difícil e atrapalha tudo. Voltemos um pouco. Fale sobre o seu casamento, filhos e netos. Eu casei muito tarde, eu casei com 33 anos, tive filho com 36, 37 anos. E meu casamento também acabou muito cedo. Então eu fiquei sozinha com um filho de 11 meses e uma menina... Nome de... do seu marido? É Miguel Teixeira. E a minha filha é Miriam Aparecida Teixeira. Meu filho é Marcos Francisco Teixeira. E o meu neto agora é Marcello, com 2 L's, portanto é italiano. Mas ele fala Marcelo mesmo, mas é Marcello Teotto Teixeira Berro,
Berro é sobrenome uruguaio, que quer dizer agrião. Bom, então, essa é a minha família, aqui. Eu tenho irmãos, meu irmão Oliveira Neto, a quem eu devo a minha vida artística, que foi ele que me levou para a Rádio Tupi Difusora, né? Que ainda mora em Jundiaí, a Ivone, que é minha irmã, meus sobrinhos, e essa é a minha família. E hoje tenho meu filho morando em Arraial da Ajuda, em Porto Seguro, uma pousada chamada Les Artistes, e a minha netinha, Luísa Morena, que tem 6 anos. Então agora eu tenho um casal de filhos e um casal de netos. O que é a família para você? É tudo. Família desde pequena. Porque com 19 anos eu já me sentia arrimo de família, depois casada também arrimo de família. Depois, eu acho que família em primeiro lugar. Eu sempre achei, fui jovem como todo mundo, bonitinha e tal, mas eu sempre fui muito família. Eu digo até hoje que eu sou careta, quadrada, mas as feministas, acho que eu fui mais feminista que muitas que se dizem, porque eu acho que você não pode ser feminista se você depende de homem financeiramente. Então, como eu desde os 19 anos não, eu era rima de família, eu achava que eu era mais feminista, eu não fazia o que elas faziam, porque eu não queria, porque eu era, sou certinha que eu vou fazer. E sou muito feliz assim. E acho que família é muito importante. Para mim é tudo. Uma vez até falei, não sei se vou falar de novo, a minha família é mais importante que a minha vocação de atriz. Ou é igual? É igual. É tão prazeroso e tão gostoso quanto a família é ser atriz. Há pouco você falou das suas amizades em São Paulo. Fale agora das suas amizades na TV Globo. Você está vendo que eu estou falando de família, então, portanto, também eu sou muito apegada às minhas amizades. A gente pode ficar anos sem se encontrar, como hoje, que encontrei a dona Vida Alves, que eu só conhecia quando eu trabalhava no escritório da Difusora, e ela era uma grande atriz. Então eu via, quando eu ia levar os papéis do meu escritório para o locutor falar, eu ficava, isso não falei, eu ficava, acho que vocês que me ensinaram a ser atriz, eu ficava assistindo elas fazendo rádio teatro, entende? Lima, Flora Geni, Dionísio, Lolita, e eu ficava assistindo fazendo lá. E a vida. E nós éramos da mesma idade, eu trabalhando no escritório, a gente era muito amiga, saía, que a gente fazia festas de aniversário, sabe? A gente se visitava muito e tal, tinha mais tempo, era uma outra vida. E eu conservo essas amizades até hoje. Posso não ver durante anos, mas quando eu vejo é a mesma coisa. Eu sou muito fiel aos meus amigos. Também tem uma coisa. Daqui a pouco eu tive uma desilusãozinha com amigos. Eu descobri que não é todo mundo que a amizade não é a mesma coisa para todo mundo. Amizade para mim é uma coisa. Agora, amizade para outras pessoas é uma troca, sabe? É uma troca de interesses. Mas para mim, amizade é uma troca de amor mesmo. Então, continua até morrer. Yara Lins, a primeira imagem feminina a aparecer na televisão. Lindíssima, deslumbrante. Hoje, está da minha idade também, já não é tão... Mas Lia Borges de Aguiar... Vida Alves, Lolita, Hebe Camargo. Tem muita foto aí com ela, com a Hebe Camargo, no tempo que nós apresentávamos um programa chamado O Mundo é das Mulheres, do Walter Forster. Então eram 5 mulheres que entrevistavam um homem no palco, não era sentado nela no palco. Tem até foto com o Vinícius de Moraes, que nós fazíamos. Hebe, nunca mais vi a Hebe. Mas quando encontrar, para mim vai ser a mesma coisa. Aquela Hebe, eu ia na casa da Hebe, o pai, a mãe, o Feguinho, a dona Esther, mãe da Hebe, a irmã da Hebe que me telefonou outro dia, depois de tanto tempo descobriu a Lurdeca. A Lurdeca, a Lurdinha, trabalhava na seção onde eu fui trabalhar, primeiro emprego lá no começo, que eu fui trabalhar, e ela trabalhava lá.
E a gente é amiga até hoje. Quem mais? Tanta gente, Neia Simões, E tanta aqui gente. da Globo, nessa segunda fase da sua vida? Na segunda fase da minha vida, aí já é diferente, porque é muito grande, é muita gente. A vida é muito mais. Todas as atrizes fazem muito teatro e cinema, então viajam muito e tal. Eu não tenho muito contato com os atores e atrizes daqui. Eu tenho um pouco de tempo das atrizes que trabalharam comigo na última novela, entende? Aí a gente se telefona e tal. Ah, eu tenho uma, sim. Tenho uma ainda do tempo de São Paulo. Ruth de Souza. Ruth de Souza, a gente se conversa muito, se visita muito. E continuamos amigas do tempo que a gente ficava no hotel no mesmo quarto, quando viemos provisoriamente para cá. E agora, eu tenho uma amiga do meio artístico que não era daquele tempo. É a Renata Fronzi, que mora no meu edifício. Então nós somos amigas agora. E conheço as outras atrizes, as outras vedetes, como eram chamadas, por intermédio da Renata Fronzi. Agora, quando dá de encontrar com outras atrizes, que fiz muitas novelas juntas e tal, tudo bem. É oi, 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 mas a gente não se visita, não sai, porque elas fazem outro Heloísa tipo. Mafalda, o que é Deus para você? Ave Maria, que coisa difícil de dizer. Bom, primeiro Deus existe. Deus não é aquela figura humana que a gente pensa que é quando é criança, né? Até uma certa idade, você fala em Deus, você pensa que é Jesus Cristo. Não é. Deus é uma energia muito forte, Deus é um mistério tão grande para mim. Claro que eu não vou nunca ter essa pretensão, mas eu gostaria tanto de saber o que é Deus. É tudo. E também não sei o que é. E você, quem é? Eu sou uma pessoa que teve muita sorte na vida, que nunca pensou em ser atriz e virou atriz com uma certa facilidade, que já viajou por força dessa profissão, já foi reconhecida em Liechtenstein pela voz, que um rapaz lindo me pegou no colo e começou a dizer Pombinha, Pombinha! Ele tinha assistido no Brasil a novela. Eu sou uma pessoa muito feliz, porque tenho um bom humor incrível, porque tenho uma família maravilhosa, porque tenho amigos, porque não sei, uma pessoa que não sonhou nada e teve tanta coisa. Eu sou uma pessoa feliz. Uma frase para encerrar o seu depoimento. Bom, podia ser uma frase filosófica. Existe aquela que eu gosto, que todo mundo gosta, é vive e deixa os outros viverem. Eu sou careta, sou tudo, mas dos outros pode ser o que quiserem, que se eu gostar deles como caráter, são meus amigos. Mas como eu contando mais ou menos umas coisas que acontecem na minha vida para esses jovens que agora eu ando tendo contato, umas três ultimamente têm dito assim para mim, você não escreve um livro? Aí outra disse, não, grava um negócio porque é só engraçado você falando do seu jeito. Aí me perguntaram, o que que você sonhou na vida? O que você sonhou na vida? Você fazia planos? Não, eu nunca sonhei, nunca fiz planos. Então acho que minha frase é, nunca sonhei, eu vivi. Obrigada, muito obrigada, Heloísa.